to go. Cause I am happy on this island. Wanna be my family. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club. Welcome to Jurassic Park. Fala galera, beleza? Que tá falando aqui é o Drigoy Gamer, estamos aqui com mais um vídeo galera. E hoje estamos aqui no Roblox, no Isla Sorna, ou Jurassic Park, pô, do jeito que já chamaram aí. E eu estou aqui com meu parceiro, o Jurassic Gamer, fala aí. Galera, beleza? Estamos jogando aqui de Velociraptor, galera. E esse jogo galera, o Isla Sorna, ele é um jogo que... É baseado no filme Jurassic Park, né? Muitos de vocês já devem ter assistido Jurassic Park, galera, não é? A gente tá jogando aqui com os Velociraptors e a gente tá num grupo aqui de 3 Velociraptors. Então vamos lá, né? Agora bora caçar? Nossa. E galera, esse jogo aqui tá... E a gente pode falar um pouquinho desse jogo? Esse jogo ele tá abandonado, pra falar a verdade. Hã? Jogo que eu digamos que eu já vi a outra versão, já joguei a outra versão. É. Jogo. Tinha uma. Ele fez sucesso. Só que aí, como as pessoas começaram a parar de jogar ele por causa do Primal Life, e aí eles abandonaram o jogo e tipo, não atualizaram mais. Uhum. Mas mesmo assim, mas o modelo é bonito, cara. É. Muito top. Eu tô aqui, ó. Você tá pulando na montanha, Bristão? É você ali, não. Vou mandar a localização aqui, ó. Galera, vou mostrar os sons, galera. O 1 é de localização com esse aqui, ó. É os mesmos sons do Jurassic Park, isso que eu gosto. Só que lá o som do jogo é muito alto, então eu vou abaixar um pouco o som do jogo aqui rapidão. Peraí. Vai ficar melhor. É. Então, galera, se você quiser jogar esse jogo, eu tô deixando o link aí embaixo. E esse jogo, galera, ele é meio bugadinho, como vocês podem ver aqui, quando você consegue andar de baixo. Nossa, tem um casal de Rex ali. Foge, foge, foge. E, galera, eu tô jogando esse jogo porque eu achei legal, galera. Mesmo assim, se o jogo não tem barra de fome, não tem nada que nem no Era of Terror, mas dá pra gente se divertir. Ele é só um roleplay. É, ele é só um roleplay, galera. Ele é tipo o Dragon's Life, só que a diferença é que aqui você não pode customizar o seu... dinossauro, tá ligado? Como aquele lá do Slide. Mas é bem bonito esse modelo. É, vamos concordar que os modelos estão bem feitos, né? O do Raptor é um dos mais bem feitos que tem. Mas a gente não vai jogar só de Raptor, né, galera? O Jurassic Gamer disse pra mim que dá pra gente fazer uns episódios que a gente vai ficar jogando com 3 dinossauros no episódio, galera. Surprise, motherfucker! Nossa! Pode ser tanto desse jogo aqui, quanto até mesmo do Era também. O Era também do Era, do fazer do Dinosaur Simulator, por Dinosaur, vários jogos dá pra fazer. Aham. Uhum. Ai meu Deus do céu, sai. Meu Deus do céu. Vou atacar o Rex, toma. Mudei a perna dele, aqui, nossa. Né? Vou pular e arregaçar ele. Vai atacar. A gente parece umas pulgas. É umas pulgas saltando. Tô tentando matar o Rex. Ai. Perturbando o Rex. É. Aqui em cima dessa casa aqui, ó. Que é tipo uma base, sabe? É. Você tá aí? O Rex tá deitado aqui. E como mais não? Oi! Ai, onde é? Retiraram o modelo. Antigamente tinha até o modelo. O quê? É só, tem um Rex no ninho. Ah, ele tá chocando os ovos. Ai, deixa eu ver ali. Aqui, ó. Ai. No ninho. Aqui, o ninho. Mas tá aparecendo uns Oviraptor aqui tentando. É, comer o ovo, vazei.
Beleza, falou. Comiu todos os ovos. Não, comi os ovos, falou. Falou. Monstro com esse raptor, ó. Pra subir a montanha rapidão. É. É. Nossa, a gente é muito... Eu não sei, velho. Leila é assim, mano. Eu sou o raptor suicida, velho. Suicida? Como assim? Cadê? O raptor suicida. Ó, olha aqui, ó. Tá vendo? Cadê? Onde você está? Manda a localização. A montanha aqui, ó. Fica pulando. É você? Não era, eu já tinha morrido já. Eu tô aqui embaixo. Já tá aqui embaixo. Eu não sei qual é, porque todo mundo é da mesma cor, cara. E o mesmo modelo também. É. Bora lá, vem pra cá, ó. Eu... Pra você de diferencial. Nossa. Aqui. É pra gente ir lá na floresta, lá que lá dá melhor os modelos. Além de ser spawn de outros animais. Aqui. É. Ah, e também tem o Carnotauro nesse jogo, mano. O Carnotauro podia ter no Era of Terror. Aliás, no Era of Terror antigo, lá no Primal Life, tinha o Carnotauro. Apesar, tem outro Abelisaurídeo lá que tem lá no Era of Terror, que é o Majungasauro. Você quer pra representar o Carnotauro, né? Uhum. Eu achava que eles iam colocar os mesmos dinos, porque tinha o Maiasauro ele tinha no Primal Life. O Atarxia tinha também no Primal Life. O som dele, mano, 3, ó. Ah, o som dele é bem baixinho. Esse som tipo de é, dele se comunicando mesmo, sabe? Comunicação verbal, sabe? Deles. A linguagem verbal deles? A linguagem verbal deles, que você queria dizer? Sim, sim. Ah, entendi. Bom, agora bora jogar de algum outro dino, ou não? Qual? Sei lá, tem vários. Tem Brachiosaurus, Tiranossauro. Eu vou jogar de Carnotauro. Bora? Tem um Carno também, bora. Você, o filhotinho. Você vai ser o seu adulto. Bora lá. Eu vou ser o adulto. Então, galera, vou jogar de Carnotauro, tá? Fui. Bom, galera, estamos jogando aqui de Carnotauro, galera. E tem já um Velociraptorzinho aqui. Ai, meu Deus, me ajuda. Sai, cara. Ô, eu sou filhote, mano. Cabeçada, caramba, mano. Deixa eu ver os rugidos do Carnotauro. Ah, o rugido dele é igual ao do Fallen Kingdom. O rugido não dá um giro, ele dá um... Caramba, caramba. Olha aqui pra mim, ó. Olha aqui pra mim. Olha, ó, o Moonwalk, o Moonwalk. Eu não posso olhar pra trás, senão meu Carnotauro ele vai... ele vai andar pra trás. Carnotauro buga, né? Uhum. Aqui, ó. Você segura com o mouse, sabe, a câmera? Segura com o mouse? Aperta o botão esquerdo e assim na câmera. Sem desapertar. Mas se você adicionar a tecla D ou A, né? Fazer uma curva mais fechada. É que você tá travando. Com a câmera, mas... Tem esse som, infelizmente. Ah, o seu som. Você é bebê ou juvenil? Eu acho que eu sou bebê, né? Ah, não, tem um para ali, vou caçar o para. Para, mano. Caçar o para. Cabeçada. Mas o Carnotauro ele não dava cabeçada, mano. Mano. Nossa senhora. Ele dava mordida. É. Olha, um filhote de estego, mano. Que bonitinho. Ai, meu Deus do céu. Ai, caramba. Se quiser na próxima, a gente pode se... Eu posso ser, sim, a gente vai ser. Jogar. Uma coisa que eu tô indignado com esse jogo que não tem é o trike, né? Tipo, pô. Rex tem stegma, não tem trike. Ah, o trike tinha no Jurassic Park.
tinha, mas não tem. Aqui não tem. Tu fala em Kindle, ó. T-Rex versus Carnotauro, mano. Aí, ó. Aí eu sou contra o filhote, ó. O filhote dele versus eu. Meu Deus do céu, é aquela cena lá do Fallen Kingdom. Filhote, treta de filhote! Cara... Sai! Aqui. Treta. Aqui é a treta. Eu estou sentindo uma treta! Ai, caramba. Ó a treta aqui. Ai, caramba. Toma. Parasaurolophus versus Carnotauro. Você sabia que o Carnotauro ele pode ser um dinossauro brasileiro? O Carnotauro? Eu não sei não. Não me lembro de onde foram tirados os fósseis dele. É da América do Norte, né? América do Sul. É, ou não. Oh. Eu sabia que ele era americano, mas não sabia se ele era América do Sul, América Central ou América do Norte. É, ele foi descoberto na América do Sul. Então eu acho que talvez ele pode ser brasileiro, apesar de na maioria dos jogos ele falar ali que ele foi descoberto na Argentina. Então talvez ele viveu na Argentina e no Brasil, não é? Então ele é brasileiro, mas também vai ele pode saber. Naquela época o mundo não estava totalmente desenvolvido, então provavelmente uma parte de terra onde eles moravam talvez hoje em dia pertence ao Brasil. Uhum. A gente talvez hoje em dia possa saber. Uhum. Agora, sim. Nossa senhora. Agora, a gente não fez quase nada. Ó, tem um outro Carnotauro aqui, ó. Minha mamãe. Não, ele não é, ó. Ele é. Minha acho mamãe. Acho que é juvenil, porque ele é menor um que macho. Eu. Ele é sub. Ah, ele é sub, aliás. É sub. Família, olha só. Os três modelos, ó. É bom pra mostrar os três modelos. Aham. Uhum. Dele sub e dele. A coisa mais. É a coisa legal bebezinho. Que eu acho é o modelo do Raptor bebê, que engraçado. É. Ah, galera, estamos jogando aqui de Parasaurolophus, galera. Olha que bonitinho, mano, esse filhote. Até o som dele é fofo, ó. Bonitinho, mano. Ó, vem aqui, ó. Olha o para deitando, que engraçado. Uhum. Sabe que se você deitar, você vai pra... O que que foi isso? Mano, do jeito que ele deita, parece deita que ele vai dormir, viu? Tá ligado? Parece que ele tá deitando. Literalmente. Ah, o filhote deita ali e entra pra debaixo da terra. Como é que deita? Deita pra você ver. Como deita? You. Não! Não, você não pode apertar isso aí, senão você vai ficar preso. Olha só. Ah, se você fizer isso aí, você fica preso, cara. Não sei. Ai! Cadê você? Pronto, voltei. Essa aqui tá muito perigoso. É. Abriu, velho! Ah. Socorro! Socorro! Não! Entra pra debaixo da terra. Aperta H. Toma. Sai. Do céu. Ai, o Stego voou. A Blue, mano, a Blue. Blue, olha lá. Cadê ela? Meu Cadê Deus. A Blue? Eu vi a Blue, mano. Por que a Blue, ela tá... É... correndo, ela é muito rápida. Filho. É. Que vento. Nossa. Grava. Vamos migrar. Vamos pra uma floresta. Tem uma floresta. Vem. Tá. Você é a... Nossa. Como é que é o nome daquela personagem do... Do quê? Tem outro par ali, ó, só que ele é sul. É do quê? Vou dar um wake pro Steguinho. Bora, vambora, vamos lá. Espera aí, eu sou muito devagar. Bora devagarzinho, porque
e vai ficar toda hora vindo aqui. É. Agora somos uma família. Ah, não, da hora, mana. Anadinho. Como faz esse som aí que é do Jurassic Park Operation Genesis, cara? Ô Jurassic Gamer. Pode falar. Você disse que eu ia ser quem? Que personagem? Personagem de que filme? Não, tô falando que você parece aquela personagem do Vale Encantado, sabe? Ah, eu sei, a Duck. Eu não me lembro muito bem o nome desse personagem. Parecido. É a Duck, ah, galera, pra quem não sabe, acho que ele tá falando dessa personagem aí, ó. Que eu tô deixando na tela, a Duck. É. Até verde. Aí, ó, uma manada de para, olha que lindo, tá, cara. Da hora, mano. Só os raptors. Meu Deus do céu. Não, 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 não. Aí. Sai. Tô de baixo aqui. Ih, toma. Não, caramba. Os raptor. A Blue, mano. A Blue é tipo a namorada daquele deitar, outro ali, você... ó. Não. Mano, os engraçados dos raptores é que eles estão tipo vindo assim, ó, me dão uma mordida e assim, ó, uop, ficam indo muito rápido, cara, hein? E parece que ó, mano, ai, eu tô paralisado. Não, tá na perna. Vou se esconder aqui dentro do meu. Eu tô deitado. Não, não é da onde eu tô. Não. Socorro! Ah, não, vou correr pra floresta, falou. Eu vou... Cadê você? Eu tô de... Fui, acho que é pra cá. Onde eu tô? Você tá de quê? Ah, eu tô de para ainda, cara. Sim. Bora sair daqui, filhote. Bora. Só pra finalizar o vídeo, cara, que já tá com 23 minutos. Não! Não! Sai! Não! Tá tranquilo. Possível mais, hein? Não. É que tu me caçou. Papai. Não. De novo o casal, a Blue e a Big One, né? Tava... Big One, não. A Big One é a Tuga, Clever Girl, a apesar da esperta, tá ligado? Seria Big One e Blue. É, elas estão caçando a gente, cara. Então o vídeo vai ficando por aqui, galera. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, curta minha página no Facebook, se quiser jogar esse jogo da Isla Sorna, que a gente tá, tipo, no site B aqui, vivendo num ecossistema meio caos, né, aqui. Tá aqui a Blue, vou ficar bloado dela, a Blue é minha mostrador favorita. Então, galera, curta minha página no Facebook, o canal do Jurassic Gamer está aí na descrição, tá, galera? Então, gente, falou!